É muito legal você ser inteligente, pegar lá e usar um trocadilho e falar isso, ou falar uma coisa de uma forma indireta, é legal. Só que não é essa a proposta. Esse não sou eu, entendeu? Se eu fizer isso, não sou eu. Não é meu estilo. Meu estilo é enfrentamento. Não interessa se alguém acha isso burro ou não, entendeu? É isso que eu faço. Eu tô aqui para falar o que eu penso, falar a verdade. Não gostou, o problema é seu, né? Não estou violando a sua propriedade privada. E também não estou obrigando ninguém a assistir.